Moradores da área rural de Marliéria ficaram ilhados após a queda de 4 pontes. Falamos aqui ontem no MG Record e também mostramos no Balanço Geral. A chuva forte provocou muita destruição na localidade, nessa localidade do Vale do Aço. E também houve estragos da BR-381 em Antônio Dias, sentido a Belo Horizonte, onde um barranco às margens da rodovia cedeu. A Gisele Ferreira e o Rodney acompanharam essa situação ontem e agora no Balanço. A gente traz para você a reportagem completa. Pode balançar. O cenário é de destruição. O córrego que corta a zona rural do município de Marliéria, na região leste do estado, transbordou. Este veículo foi arrastado pela forte enxurrada. Pontes que ligam a cidade à comunidade rural cederam. Até mesmo os tubos por onde passa o córrego foram carregados. De motocicleta, alguns moradores ainda se arriscam a passar em cima do que restou desta ponte. A gente não sabe nem por onde começar. Ó. Tudo que nós fizemos semana passada, essa cerca, tudo limpamos, foi tudo feito de novo. E não tem o que fazer. Ó. Leite está jogando fora semana passada, joguei por falta de energia. E agora, essa semana, por água. Meu tanque está lá cheio, da vizinha ali cheio, todo mundo assim, sem saber o que fazer. Para vocês terem acesso à cidade, qual que seria a alternativa? Não tem a não ser por essa ponte. A única solução é essa ponte aqui, refazer. Celestina é produtora rural e para não perder a produção de leite, contou com a ajuda para fazer a baldeação até a cidade. Eu estou trazendo leite para colocar em uma outra propriedade, né, no tanque de outro produtor. Né, eu estou trazendo leite, eu moro a 2 quilômetros daqui, a minha propriedade é a 2 quilômetros. Então, como não tenho o transporte, não tem como estar passando aqui na ponte, aí eu estou trazendo leite no carro e fazendo transporte com moto e deixando o leite no tanque de outro produtor. A situação aqui na zona rural de Marliéria é bastante preocupante. 4 pontes que dão acesso a 2 povoados cederam. Este aqui é o trecho que a gente consegue chegar. Nós deixamos nosso carro de reportagem ali, porque olha só, aqui essa ponte inclusive foi interditada, ela cedeu e não tem como os veículos passarem para o outro lado. Eu e o Rodney, inclusive, vamos aguardar um veículo que vai chegar daqui a pouco para fazer a baldeação com a gente até uma outra ponte onde a situação ainda é mais crítica. No trajeto, um rastro de destruição deixado pela enxurrada. A estrada também ficou em más condições e pelo caminho, várias propriedades particulares também perderam as pontes de acesso à estrada principal. Após 4 quilômetros, a nossa baldeação termina aqui. Neste trecho, a situação ela é ainda mais grave. Olha só, a forte enxurrada arrancou completamente a ponte que dá acesso a 2 comunidades aqui na zona rural de Marliéria. Os moradores do lado de lá estão completamente ilhados, sem outra alternativa para atravessar. A Prefeitura de Marliéria e a Defesa Civil contabilizam os estragos provocados pelas chuvas. Pelo menos 15 famílias estão ilhadas na zona rural do município. O prefeito disse que providências só poderão ser tomadas após a estiagem das chuvas. Para a gente fazer os desvios, né, para a comunidade pelo menos ter acesso à cidade e tão logo a gente consiga, né, junto ao governo do estado, governo federal, a gente buscar recursos para estar, né, renovando essas pontes de novo, fazendo outras pontes. A chuva forte também provocou estragos em Dionísio, no Vale do Rio Doce. Com o grande volume de água, o ribeirão que corta o município transbordou. Uma ponte que liga a cidade a uma comunidade rural caiu. Também na região, o distrito de Baixo Verde foi tomado pela água. Alguns moradores precisaram ser resgatados de barco. A Prefeitura de Dionísio e a Defesa Civil Municipal emitiram um alerta da previsão de chuvas fortes nesta semana. Na BR-381, em Antônio Dias, o DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, liberou o trânsito de veículos para os 2 túneis que estavam interditados. O redirecionamento do tráfego foi feito após a Polícia Rodoviária Federal constatar que um trecho às margens da rodovia corre risco de desabar. Olha só, ainda de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, a empresa que executa a duplicação da rodovia no trecho informou que vai adotar medidas de proteção no talude para evitar
outros danos maiores já existentes na estrutura.